up. He's gonna take him anyway. Ooh. When a bull's got his head down like this, he can't see clearly how to get out of there. So when he takes that first jump, he's a little bit lost himself. Runs him right back into that chute right there. Man, that's scary. Gosh. I mean, look. João Ricardo Vieira, primeira coisa, você tá bem? Tô bem demais, Andrezão. Graças a Deus, depois de uma turbulência aí de ontem aí, mas não aconteceu nada, graças a Deus, foi um livramento aí. E logo em seguida eu já tive que montar no outro touro, né, de Rio Ride, e acabou escapando minha mão do touro e já dei trabalho pra salvar a vida também. Ontem à noite tava meio de super adrenalina, né? Mas vamos falar desse lance que aconteceu, que foi inédito. Todos os Instagram, tudo que até lugar tá postando e todo mundo preocupado com você. Se eu recebi umas 30 mensagens, imagina você, né? Rapaz, tô desde ontem respondendo mensagem, tô dando conta de responder todo mundo, não. E desculpa aí alguém ficar sem resposta aí, porque é muita gente, muita perguntas aí, nem querendo saber se estão bem, graças a Deus estão bem, estamos em ordem já pro próximo evento aí, que será sexta, sábado, domingo. E vamos dar um treino essa semana também, né? Dar uma melhorada no desempenho aí. E na hora você sentiu que foi um lance dessa proporção, vamos falar assim? Dessa magnitude, um terremoto dessa magnitude, não percebi, rapaz. Eu fiquei até bravo, porque aquele boi tava com cabresto. Daí eu pedi pros meninos puxarem um pouquinho pra frente, que ele tava muito estaqueado, sabe? E geralmente dá problema quando você solta um boi meio daquele jeito escorado no cabresto. E daí, na hora que saiu, aconteceu tudo aquilo ali, que eu voltei ali pra dentro do breste. Daí eu peguei ainda, dei uma dor nos meninos, falei pra vocês que tinha que empurrar o boi, tentar puxar ele. E como eu tava no croque, eu soltei, né? E daí eu olhei pra cara deles, eles estavam todos assustados, sabe, meu pai? Meio cara assim, assustado, sabe? Eu falei, mas... Daí falou do Rio Hard, falei, não, vou no Rio Hard. Eu passei pro outro lado do Brit, cheguei do outro lado lá também, veio uns dois tropeiros lá em mim, olhar em mim e ver, você tá bom? Como é que você tá? Eu falei, tô bom. E falei, mas... Daí eu comecei a falar, mas o que que tá acontecendo? Será que esse povo tá assustado assim, né? E daí eu me toquei também, daí fui montando meu boi do Rio Hard, o boi era bom, ele acabou escapando minha mão ainda, derrubou eu também. Caí perto, já o salva-vidas já veio, ajudou eu, senão já ia passar por cima. Na hora que eu cheguei no locker room, que eu fui olhar, distrair lá, colher o telefone, daí vi um tanto de mensagem que já tinha e fui olhar o vídeo, aí eu falei, aí, por isso que eu já tava assustado, então. Pelo o tipo que foi, né, pelas câmeras, o jeito que pegou ali o ângulo, era pra ter sido uma coisa mais grave, né, mas graças a Deus, do jeito que ele quis bolear pra frente ali, ele também escorou no brete, né, se ele não escorou no brete, ele ia cair pra frente. Eu fiquei pra um lado aqui, pro lado de dentro, e ele acabou só batendo nos buetes ali. Você não chegou a pegar aqui, a impressão que dá que esmagou você inteiro, cara, peito, foi tudo ali. Não, rapaz, não me fez nada, não tô com o corpo dolorido em nenhuma parte, tô 100% mesmo. Então, o nome dele já diz, né, que é 12 You Down, que é tipo desmaiar você, fazer você dormindo. Quase que ele cumpriu o nome dele. Quase que ele cumpriu, mas é um touro bom, eu já... Outros meninos já parou nele já, sabe, um touro pulador. Eu até tava contente que eu peguei ele no sorteio, porque é um boi que eu precisava ali pra fazer uma nota, pra entrar bem na final, sabe, um boi de 88, 89 pontos aí toda hora. Então você fala, e agora você tá em... Não, vamos falar um pouquinho de silêncio antes de falar da etapa, do ranking, porque assim, eu fico meio puto com isso, porque você tem mais de 60 notas acima de 90 na PBR, e precisa de um lance desse pra dar uma repercussão dessa. Eu não sei se eu tô certo fazendo esse vídeo com você agora, eu fico meio com a cabeça meio ruim com isso. Não, é que é uma coisa inédita, né? Acho que eu também tô com 20 e poucos anos de rodeio, nunca vi um lance desse, né? Acho que foi pra muitas pessoas aí também acontecer um desse. E eu ainda fiquei bravo, eu achei que eu devia ter saído nas costas daquele boi ainda. Podia ter ficado ali dentro dos bretes, não. Viu? Então, né, que eu falo porque, tipo assim, infelizmente a gente acaba dá mais ibope um lance desse do que um 94 no UPA, por exemplo. Então, tipo, é umas coisas que eu fico meio puto e ao mesmo tempo é bom porque repercute tudo, mas... Geralmente é o que acontece na vida mesmo, né? Tudo que as coisas que é mais de... Parece que é de problemático, isso aí dá um estouro. Falar pra você rapidinho, tá todo mundo vendo. Agora, quando faz uma coisa boa, é difícil as pessoas verem, né? Você tá em quarto ou quinto no ranking? Só tô em quarto agora no ranking. Você tá num pontuei, não fui bem daí. Na primeira você ganhou a segunda? Foi segunda. E aí, a expectativa? Todo mundo fala, todo ano, né? A gente começa o mesmo vídeo. Rapaz, a estrada é longa, né, André? Isso aqui, a gente fala no top ali, é onde encontra os melhores, entendeu? Tá os melhores touros, tá os melhores peões, então... A estrada é longa, até você chegar, você falar de um começo, você querer chutar, esse vai ser o campeão mundial, esse vai ser o cara desse ano. Não tem, cara. Aqui não. Felizmente ali é duro, sabe? Eu pego. Faz muito tempo já que eu tô nisso aí, então a expectativa sempre é a mesma. A gente sempre sai de casa com intuição de ir lá e ganhar o evento, sabe? Mas a gente sabe que chega lá não é assim, sabe? O touro é muito, muito mais.
mais bruto ali no top, entendeu? Então, é gostoso a gente estar aí no meio desses meninos novos que chegou também, né? Que tá indo disputando o Rookie of the Year aí, os meninos chegando montando bem. Nessa semana o Cássio Dias ganhou o evento, montou bem demais, sabe? Um menino que tá só crescendo aqui de produção todo ano, sabe? E é gostoso a gente ver esses meninos chegando, montando bem, faturando um dinheiro bom aí, mudando a vida deles, ajudando a família deles lá no Brasil, sabe? É gostoso demais. E a luta nossa é diária. Então não tem como a gente jogar um favorito aí pra um título mundial aí, que a estrada é longa. Mas antes, a gente começava a falar de título mundial, a gente colocava 4, 5, que eram os que sempre chegavam. Você tava entre eles, o José Fenômeno, eu colocava muito o Eduardo antigamente, coloco ainda por tudo, mas parece que esse ano chegou uns 3, 4 que vai somar, vai ter, pode falar que, tipo, hoje uns 10 favoritos pro título, não igual antigamente que a gente falava 4, 5. Eu acho que nós temos aí de 10 a até uns 10 a 12 peão bom aí, sabe? Que eu acho que é os que vai disputar bem esse título aí mundial, sabe? Que é os meninos que tanto que chegou agora, que vai começar a desenvolver mais, crescer mais nas competições aqui dentro dos Estados Unidos, né? Que se adaptou mais aos touros também, sabe? E já tem uns que já estão aqui, já estão acostumados com o traquejo dos bichos, né? E aí o pessoal que pediu, o vídeo feito. É isso aí. O João tá bom, pronto pra sexta-feira, certo? É isso aí, sexta-feira vamos pegar de novo. E obrigadão a todos aí, sempre pela torcida aí, pelas preocupações aí, um abração. E é daquele jeito. Deus guarda a gente e nos abençoa sempre. Valeu. Forte abraço.